Salve, salve galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então galera, rolezinho de hoje, estamos no Serra Azul, galera. Viemos curtir o shopping aqui Serra Azul e já aproveitando e filmar algumas motinhas pra vocês aí, galera. Eu vou estar filmando e tirando algumas fotos e tá postando aí pra vocês, beleza galera? Só curtir o vídeo aí, galera, um abraço. Eu deixei a chave no portão. Eu deixei a chave no portão. Tô brincando. Eu deixei a chave no portão. Oi?